narração do torneio Roberto Gomes Pedrosa. 1967, estádio Dr. Paulo Machado de Carvalho, sai o time do Palmeiras. A bola foi solta do lado direito do campo para Djalma Santos, devolveu para Demir Daquia. Ele tenta fazer um levantamento na grande área, tocou o jogo para Tupanzinho. Tupanzinho entrou, bateu. Teres levanta pelo lado esquerdo do campo, a bola sobra para Tupanzinho, fica aquele direito para Servilho. Servilho toca forte, passa da defesa para o campo de ataque, levanta na grande área para Cedar. Entrou, voltou, bateu, é gol! Gol! Nova vez do Palmeiras, lançado o Ferrari pelo lado esquerdo do campo, faz a volta, toca por dentro, passe curto para a saída de Tutuzinho, ele faz o giro de corpo, bola no comando e ataque para Cedar. Cedar devolveu, recebeu de volta, invadiu, bateu, é gol! Gol! Do Palmeiras! Cedar, camisa 9, ele recebeu de Tupã, tocou para Servilho que devolveu, Cedar combinou com a meia esquerda, penetrou na grande área, no bico da pequena área, bateu de perna esquerda, firme pro fundo do Grêmio. César, camisa 9. Palmeiras 2, Grêmio 0. E o Palmeiras faz a festa no estádio do Dr. Paulo Machado de Carvalho. Palmeiras na frente, um grande passo para a conquista do título. Agora é a vez do Grêmio, bateu Volmir pro gol, defendeu Pérez, marcou, pega de novo o goleiro do Palmeiras. Quase junto à linha de fundo, na frente do Palmeiras, desceu com a Demir da Guia, tocou para Cedar. Cedar para Servilho, invadiu, bateu, defendeu Arlindo. Largou na boca do gol, vai chegar para a cobertura Everaldo para dominar pelo time do Grêmio. Acabou chegando Ari Ercílio dominou e armou o contra-ataque. Ele abre o jogo para Cléo. Cléo desce aqui pelo lado direito do campo, tentou penetrar, virou na ponta direita, acabou sendo derrubado o atacante. É pênalti. Ari Ercílio correu, bateu, é gol! Gol do Grêmio! Ari Ercílio cobrando o pênalti, bateu de perna direita no canto direito, Pérez foi, mas não deu. A bola resvalou na trave e morreu no fundo do gol do Palmeiras. E apita o árbitro, fim de jogo no Pacaembu. Palmeiras campeão do torneio Roberto Gomes Pedrosa. Palmeiras 2, Grêmio 1. Olha a festa do Palmeiras no Pacaembu.